Quarta colocada, terceira colocada, Vera Ilza Araújo. Está chegando. A segunda colocada, Ivan Luiz Morgado. Cadê Ivan Luiz Morgado? Ivan Luiz Morgado. A primeira colocada, cadê? Ivan Luiz Morgado, a segunda colocada. Cara de frente, grande estilo. Cruzando a chegada, toda a equipe do amor. A Vera da W. E a primeira colocada é Giselda Maria Leandro, da Academia Olímpica. Cadê a Giselda? A Giselda, cadê a Giselda? Academia Olímpica, primeira colocada. Ela vem descansadinha. Pro degrau mais alto do pódio. Tá, Giselda? Pode entregar já o troféu das meninas. Enquanto eu vou chamando os nossos primeiros agora do pódio. É isso aí, vou pegar mais alto do pódio. Categoria masculina, oitavo colocado, João Luiz Gomes da Silva. Sétimo colocado, Sérgio Antônio Machado. Sexto colocado, Edilson Nadal. Quinto colocado, Nivaldo Carvalho Pinto Costa. Vamos lá, quinto colocado, Nivaldo. Quarto colocado, Marcos dos Santos Carvalho. Marcos dos Santos Carvalho, quarto colocado. Terceiro colocado, nosso querido Wander Maciel. Vamos, Natal! O grande Wander Maciel. Vamos lá, Natal! Wander Maciel, terceiro colocado. Natal, Natal, fica aí do lado do quinto. Tá certinho, beleza? Segundo colocado, Gessinho de Bezerra. E no degrau mais alto do pódio, ele que vem descansadinho. Todo feliz, só entendi o Gilvão Pinto da Silva, da equipe Pedra Brasil. Pedra Brasil? Vamos lá então, pódio formado. Agora em segunda categoria masculina, oitavo colocado. Cadê o Luiz? João Luiz aí? Oitavo colocado. Quem tira depois o troféu? João Luiz Gomes da Silva. Sétimo colocado, Sérgio Antônio Machado. Tá aí, Sérgio? Sexto colocado, Edilson Nadal, o nosso querido Nadal. Sétimo colocado, Edilson Nadal. Quinto colocado, Nivaldo Carvalho Pinto Costa. Quarto colocado, Marcos dos Santos Carvalho. Quarto colocado. Terceiro colocado, Wander Maciel, nosso querido Wander Maciel. Segundo colocado, Luiz Gersinho Cerezerra. E todo feliz e sorridente no degrau mais alto do pódio do Campeonato Físico, recebe o apoio da Pedra Brasil. Recebem todos agora a categoria 40, 44 anos, categoria masculina e feminina. Recebem.